Modalidad di karate se realiza campeonato nasional ia fulang novembro tinang ne. Federação Karate do Timor Leste se realiza campeonato nasional CZDK badala hat ia fulang novembro tinang ne. Secretário-Geral da Federação Karate Timor-Leste, Antônio Carlos de Araújo, Hateten, Federação Karate, halo rela preparação para atleta, treinador, no árbitro Sira, molo realiza campeonato nacional. Né? Antônio Carlos Hateten, tuir calendário Federação Nian, se realiza campeonato nacional CZDK, badala hat, no tuir plano, se halau e refulam novembro, tina né? Federação Karate Timor-Leste, ora se dá preparar atleta, no treinador árbitro Sira, nível maca horas nem a dar ela iniciar treinamento. Primeiro maca a minha tinha né de calendário para essa minha se há o campeonato nacional CZD Cup Battle Heart de plano a mim se há lá o dia novembro. Também nem maca horas nem a mim se preparar a proposta elaborar ela no encontro regular ou estrutura. Talvez ia tinha ia fulan ruim ambele a submeter a minha proposta à Secretaria de Desporto. Ora, se não, a Federação Karate do Timor-Leste prepara a proposta a tu submeter para o Secretário de Estado de Juventude no Desporto, no moço halau encontro regular ou estrutura toma, ou de bele realiza campeonato nacional, né? Bele lau ou sucesso. Ter plano, o campeonato nacional nesse participa moços e atletas, Sira, Rússia, município, Sanulo, Recinrua, inclui Reua. David Gonçalves, GMN.